caras querem nos matar. Prefiro não morrer. Então, a gente tem um impasse aqui. Hora de fazer barulho. Que bom que eu sei me adaptar. Vai deixar uma cicatriz. Vou chamar ajuda. Nem vão perceber. Podia ter feito sem mim. Você daria um ótimo médico. Você perdeu. Se sobe, um dia desce. Toma isso aí. Se deu mal. Me agradeça depois. Foi pro céu. Derrubei. Difícil dizer quem ganha. O dia é ruim, não é? Eu sei o que você tá fazendo. Você mereceu. Tô pegando.
short. Marquei um alvo. Alvo marcado. Estou sendo atingido. Adela, acabou de... Pode ajudar? É isso aí. Toma isso aí! Senta aí, imbecil! Sai da minha frente. Menos um. Esse é meu. Não vejo algo de onde eu sou. Pega isso! Ngala semtem achi thokbo. Nga thokbo che tupna chero. Aí, vou remendar você. Belo show, muito obrigado. Toma isso daqui. Toma aqui. Descansa um pouquinho. Essa você não levanta. Ei, você roubou meu golpe final? Não. Eu, mas eu estava aqui e a gente venceu. Thank you.
Então sou eu? Deixa eu só me alongar. Fico te devendo essa. Vamos, Charlie. Cara, use o seu cérebro. Me ajuda! Acabei com ele. Foi mal, amigo. Pega isso! Ugh!
agradecido. Naqueles miseráveis, não foi?